Sim, o nosso papo sempre de pobreza e também com nós ainda não temos uma qualidade de vida com nota bom, então agora é nós temos para que estar nessa aqui. Central Bureau Statistics, na 12 de dezembro de 2016, aqui, a saca para cifra. Então, nós demonstramos que a prestação mínima a crescer mais rápido e duro que o mínimo loan. O que é a prestação mínima? Seta net, então, o mínimo com um renda, um alienstander, ou um renda que tem 12 mil, ou um pareja que tem 12 mil, nós demonstramos o que está o bedrag, a suma, mínimo quando tem um bíblia de espalhona com ele. Certo, inserir comida, inserir panha, inserir casa, inserir bases underways, inserir médicos, versorging, bem cuido médico e também por seguridade, veiligheid. Na amostra, no, na 2016, eu aqui, tinha uma diferença de 900 florin comparado com 2006. Eu a bola vira 2.088 florin para um render de um alienstander biba, sendo na 2006 está 1.189. Mesmo coisa, o que trata é minimum loan, a wo, pero o que na a queda bom. Na 2016, a wo, é minimum loan está 1.678, na 2006 está 1.360. Então, ela cresce somente em 10 anos com 308 florins. Que segmento? Segmento que não tem com luta com o que não tem, e se cria roupa e problema social. Agora, se você toma um pareja, um tata, uma mama com 2 mil, não tem 4.385 forim para viva, net com ele, para a luna. Agora, se tu dois te traga, se tu dois te trabalho, junto, não te ganha 3.356 forim. Segmento que a família é tu luna e falta 1.029 florin para viver com ele. Então, se dá tanta suma que tem trabalho, ou não estou só, que tem é muita jovem, de juventude, que tem mais que 25% de desemprego. Ok? E não só também, em geral, tem um desemprego muito grande, riba 10%. Então, que me rende na mês, que tem trabalho, tá que dá falta 1.029 forint para a luna, ok? Agora, nós, com a papia, de cifra que o governo está dando, ainda bisa posso dizer que não, nós não queremos ter cifra de governo, porque eu sei, me pôr bisabo que o ministro Bermuda esmeta bisabo de reunião. Eu tenho que dizer, ah, eu também tenho a cifra de 2010, porque eu não tenho nenhuma cifra direta para mostrar que o desemprego está, não está junto com ele. Mas nós estamos aqui, nós estamos vivos na rua, nós estamos aqui quanto a ti. Para que manter esse saco de lante, pessoal, estou mostrando para a pessoa que não quer a realidade, que não quer a realidade, que não está viva de pobreza, a maioria de gente está viva para o bastante mínimo, então nós temos um problema grande, problema não que cria problema social, e essa aí está leite também para onde a criminalidade está subindo. Essa aí está lógica de toda parte do mundo.